Bora, bora! Bom dia, bom dia, bom dia, Lorenzo! Estamos seguindo aqui agora hoje, né? Terça-feira. Vamos lá atrás da carga. Acabou o feriado. Nosso amigo ficou ali. Hoje ele vai ver se carrega, né, Pris? Tá aí. Atrás da carga agora. Acabou o feriado. Bora trabalhar, bora, bora. Muita gente, né? Antigamente, isso aí era tudo descartado na beira dos córregos, na beira dos rios. Daí saiu uma lei que tem que reciclar. Viu? Acho certo. E os peão, então é muito rico com isso. Rico, sabe que é rico? Porque é doado. É doado. E daí agora já é vendido. É a mesma agora, coisa do pneu velho. Agora já é vendido. E outra coisa, eu acho que essa empresa ainda ganha um incentivo para ela reciclar isso aqui. Rafael já fez. 416. Não, buraco você não precisa ver. Não, buraco vem na 248. Vai entrar lá também? Aonde eu fui, buraco? Não, mas eu vou fazer esse aqui. Ali que eu estava tem buraco. Nunca passou. Nem tem guarda, nem tem nada. Quando eu vou correr para trás, eu faço o que eu falei. Eu entro mais. Eu vou por aqui e já vou. Vai lá no pano na ponta do coxinho. Barra, guarda, mas só um trecho pequeno que tá. Depois, sigo lá. Vai chegar, sai Teresina já. Sai Teresina. Olha quem chegou. Bora lá que eu vou mostrar para vocês. Olha lá quem chegou. Olha quem chegou. O mundo é redondo. Tá aí, ó. Tudo jóia, Leila? Ai, meu Deus do céu. O mundo dá voltas. É redondo, não tem canto. O mundo dá volta, mas ele é redondo. Tudo bem, Aninha? Como é que tá? Consegui fazer as entregas cedo aí. Ah, consegui. É? Isso que nós pegamos muito trânsito. Nossa. Viu? Ainda falei pra ele, eu falei assim, bem, é ruim pra quem tem que descarregar hoje. Mas você descarregou ligeiro, viu? Deu ligeiro mesmo. Tranquilo. Tá aí, ó. Bem, olha aí. Coisa. O mundo é redondo. Agora, viu, bem, esses dois aí toda hora agora tá em casa. Né, Leila? Tá aí, ó. Que top. Top, top. Tá bonito ainda. Parabéns, obrigado. Vocês não tinham visto ainda o Apolo? Não, só nos vídeos. Bora lá conhecer o Apolo, Leila. Marinheiro conhecendo o Apolo, a Leila. Olha aí, ó. Que coisa, que bênção, hein? Não é? Que bênção, né? Às vezes... É o Muriçocão. É outro espaço, né? É top, viu, Leila? Vou te falar um negócio. O Apolo tem correspondido. Olha, cuidadinho, tudo, né? Ele era de um tanqueiro. Tapete, ele né? Puxava tanque. Olha só que conforto, hein? Tudo, era, tudo assim, sabe? A gente foi um achado, Leila. E a gente que foi. Não é muito grande, fica em pé lá dentro. É, depois que nós pegou ele aqui, o Marinho falou assim: nossa, a gente acostumou tanto com a amarela, uma barulheira, papapá. E ele. Suave na nave. É top, viu? A gente tá apaixonada por ele. Porque às vezes a gente compra, tá tudo quebrado. Leila, a primeira vez, assim, negócio de caminhão, fia, é tipo assim, é uma sorte. O 33 nós teve sorte, mas na terceira viagem entrar na frente, aí já destroçou o nosso 33. Aí depois a amarela, nós achou que nós conseguia levantar ela e foi aquela luta, né, Maria? É. A amarela, ela fazia parte da família, constante. É. Aí, mas que bênção que chegou. Olha esse aqui, graças chegou a Deus. Ponto, agora, top das galáxias. Só agradecer. É isso aí, tá? Carguinha já tá peguinha. E vamos entrar pra carregar, né, Pre? Almoçamos. Tá aí. Top das galáxias. Bacana, joia. Tá? Daqui a pouquinho eu falo pra vocês pra onde é que nós vai. E nosso amigo marinheiro tá ali, ó. Aguardando a carga dele.
Acredito que vai sair ainda hoje. Viu, preto? Vai sair, acho que vai sair ainda hoje. É isso aí. Então, bora, bora. Carregar, encher o baú de novo. Graças a Deus. Equipe animada, equipe focada. Tá lá. Tá lá, ó. Olha lá, Leila. É isso aí, bacana, joia. Eita, sabia. Uma hora ia dar certo nós encontrar. Bora, bora. Pode ir, Pedro. Passou. Isso aí, bora. Encheu o baú. Aqui vai encher o baú. Graças a Deus, que nós quer trabalhar, que nós quer viajar. Para um pouquinho, preto. Aí. Para a porta. Espera aí só um pouquinho. Não sei o que, que ele tá lá com a porta. Deixa eu ver. Ah lá, ele tá. Acho que já tá bom lá. Tá aí. Tá? Ó, rodoar ali pro. O marrentão arrumou, tá vendo? É aquele alumininzinho ali que quebra. Aí ele comprou outro. Tá levando agora no estoque. Tá? Pra sempre ele arrumar. Isso aí. O marrento tá virando o cara do rodoar. Graças a Deus. Graças a Deus, né? Graças a Deus, carregar. Tudo que a gente quer é trabalhar, né? Se a gente tem a oportunidade de trabalhar e ter saúde, a gente segue firme, segue focado. É isso aí. Bora, bora, meus amigos. Daqui a pouquinho eu falo pra vocês pra onde é que nós vai. É isso aí. Bora, bora. Mercadoria leve. Mas são vários lugares que pega. É vários tipos, né, Breno? Tá? Vários tipos de mangueira. Aí, ó. Vocês viram? Essas mangueiras são feitas de plástico reciclado. Todos esses galões de veneno, essas coisas de coisas da roça, né, Pre? Galão de inseticida. Galão de inseticida. Tudo reaproveitado e fazer esses conduítes aqui. Tá vendo? Nada se perde. É reciclado. Tudo se transforma. Ah, agora eu falei bonito. Daí. Hoje tá um sol. Um sol pra cada um. Pode estar a poeira que for, tá? O marrento não consegue dirigir com os vidros fechados. É costume mesmo. Olha lá. Tem gente que consegue aqui. Tem que ajudar ele aqui também. Vai, marrento. Pode ir. Aqui você pode ir. Tudo é costume. Ah, se a senhora não tiver o marrento, não dá conta de estacionar? Dá. Se eu não tiver, ele dá. Mas se eu tiver... É que nem eu sempre falo, é uma equipe aqui. Trabalho de equipe. Pode ir, Bruno. Olha lá. Tá vendo? Essa marretinha cheia de barda. Né, mãe? Não, porque tem que estar todo mundo aqui, uai. Tem que olhar pra ver tá. Se não bate nada, se não tem nada aí pra olhar, uai. Tá vendo? O marrento falou, funciona. Mas se eu não tô sozinho, se você tá sozinho... Não, daí nem compra mim ir lá pro outro lado pra ver se não tem nada. Eu... Tá explicado, tá, gente? Esse marrento aqui é trabalho de equipe. É que nem quando vai pra cozinha. Ele também vai, não vai? Então, quando tá aqui, eu também tenho que ajudar. É mais ou menos assim, né, Preto? É assim que a banda toca. É assim que a banda toca. Será que a água já gelou? Ele tá que nem criança. Ele colocou a água pra gelar aqui agora. Ó, tô com sede, ué. Ó. Tá? Depois que arrumou a geladeira, meus amigos, tá sempre aqui, ó. Tá? No set. Ficou bom mesmo. Ficou top, né, Preto? Top, top. E já tá friinha, Preto? Já tá friinha? Tá com 5 minutos. Tá com 5. Menos, né? É, não tá. Mas tá boa, tá, não tá quente. Não. Tá, a sede tá grande. É isso aí. Bora, bora.
carregamento mais rápido. O Velho Oeste já carregou até. O baúzinho ali tá cheinho até a tampa. É isso aí. É uma entrega só dessa vez, né, Breno? É uma entrega só. A gente já foi lá uma vez, os amigos já foram com a gente. Os amigos acabou de chegar e não foi, mas nós vamos levar. Tá? Tá ali. Você vai fazer o que, Marrento? Fechar a porta. Fechar a porta, fechar o baú. É isso aí, meus amigos. Agora é esperar o manifesto pra gente seguir viagem. E de novo, nós vamos lá pra Serra do Melo. É isso aí, Serra do Melo. Você já foi lá com a gente, né? E agora tem a oportunidade aí de ir de novo. Bacana, joia. Eu convido todos vocês aí coladinho com a gente pra Serra do Melo. É isso aí. E se inscreva no canal, curte, compartilhe, deixa aquele like e bora! Tá lá, os meninos já ajudou nós a carregar, já ganharam o dia deles? Já. Né, mãe? Já, pai. Hoje não tem muitos pra carregar, tem? O só tinha eu. Tá aí. Aí, ó. Bacana, joia. Bora! É isso aí. Bom, graças a Deus, né? Terça-feira hoje, que hoje é terça, mas é uma segunda, né? Porque tava feriado. E tivemos aí a sorte de carregar. Né, mãe? Serra do Mel de novo, né? É o mesmo cliente. É o mesmo cliente, né? Tá aí. Opa! Marreto já tem o colete. Lembra? Tem o capacete que eu ganhei de lá. E tem o capacete que ganhou de lá, tá? Porque lá precisa. Lembrei na hora. É isso aí. Marinheiro e a lei ali, ó, só de boa. Só aguardando a carne. Ó. Eita. Daqui a pouco ninguém mais pega ele. É isso aí. Bora. Tamo aqui, ó. Na cozinha aqui do, da lei e do marinheiro, né? Batendo um papo. Porque não é sempre aí que a gente encontra. Por aqui, ó, Rosário, Morro, tá, ó. Tá vindo por aqui, mas pra Fortaleza. Esse é o uma época do mapa. Tem uma ponte aí que eles fizeram, não faz muito tempo. Uma ponte que tá ligado. Nesse caminho. Isso, bacana, joia. Você entra encontrar ali, os Rosário, amigos. Você pode, um pouco de não tem preço. Bora. Eu nunca conheço. Olha, o marinheiro agora de tardezinha, que sorte. Já pegou a carguinha dele também e já vai entrar pra carregar, tá? Que maravilha. É isso aí. Lá vai, o marinheiro. Pé quente, né, Marreto? Ele vai carregar lá primeiro, né, né, Pre? São duas coletas. Vai carregar lá primeiro, depois ele vem aqui, ó. Aqui. Olha lá que bacana. É isso aí. Bora. Tá aí, ó. Estão saindo? Eles já foram? A nota. Ah, tá. As notas não saiu, tá? Nem pra nós e nem pro marinheiro. Só amanhã. E a gente vai procurar um lugar para ativar aqui o pernute. É isso aí. Tudo certo. Carregadinho. Bora. É isso aí. Chegamos aqui no posto Amazonas. É Amazônia. Não, Amazônia. E ativamos o pernute aqui. Já tomei meu banho. Mas então tá tomando banho ali. Bacana. Top. Dia, fala bom dia, Marrento. Começando o dia aqui, tá? Equipe focada aqui, a viagem vai começar. Estamos indo lá para, vamos, né? Depois que a gente fazer as coisas aqui, a gente vai começar a viagem para Serra do Mel, né, Pre? Serra do Mel, é Rio Grande do Norte, né? Já levamos o pessoal lá uma vez, né? Os amigos. Então se prepare, vai ir de novo. Mas o importante é que carregamos rápido, né? Carregamos rápido. Hoje vai ser um dia abençoado. E o movimento aqui já começou. Movimentado e abençoado. Bora. Estamos por cá. O Marrento está trocando as buchas da carreta. As buchas da carreta tem que ser trocada, tá? E o Marrento está fazendo esse serviço aqui antes da gente iniciar a viagem. Tá aí. Lembra que eu falei pra vocês que o Marreto tava comprando as buchas? Tá.
fazer esse serviço aqui, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Ó, serviço tudo pronto. Prontinho. Tá? Agora uma gente vai ter que alinhar essa carreira. Botou. Tudo trocadinho. Tá vendo? Trocadinho, trocadinho. Belezinha. Bora, bora. Bom, aquele dia lá o marido deixou, né, o pneu lá pra recapar. E é aqui, ó, que eles trouxeram. Pra recapar. Nós vamos pôr um pneu, né, preto? Recapar vai ficar top, né? Vai. Tem que colocar ele. O outro tá meio baqueado. Tem que colocar. O outro tá meio baqueado. Mas graças a Deus deu tudo certo. Deu pra fazer a viagem, né? Que você sabe. Uma viajada longa aí. E agora aqui o marido vai, já vai. Eles ressolam a ressolagem deles. Nós nunca ressolou o pneu aqui. Mas da o preço... Tipper. Da Tipper. Tipper. Marrento, quanto que tá a ressolagem desses pneus aqui? 660. 660, nossa, lá, quando, você lembra, Marrento? Mas ressolava 540, né? É, desse subiu, né? Subiu, tá? Tá aí. Mas tem que ser aos poucos, né? De, com jeito e fazendo as coisas com... Vai dando tudo certo. Aqui é bom que eles têm uma estrutura boa, viu? Vamos ver a ressolagem. Você conhece essa bandagem, Marrento? Aquela que eu coloquei, solava lá pro lado de Campinas, lá em Sumaré. Ah, tá. Era assim. Entendi. É isso aí. Bora, bora. Serviço mais rápido do Velho Oeste, ó. O menino fez o pneu, tá? Essa banda aqui, ó. Agora ficou top. Top, top. Agora é só trabalhar e roubar. Tá lá. O Marrentão já tá lá. Marrentão já tá lá, deixar. Né? A gente tem que trabalhar. Agora ficou top. Agora uma porta calçada. Tá calçada. Tá aí. É isso aí, meu Deus. Mas a gente tá correndo atrás de alinhar a carreta, né? Trocou ali todas aquelas buchas. Agora ele tem que alinhar. O Marrento não tem acertado essas coisas de alinhar caminhão, ele não tem acertado. É incrível, incrível. Sabe? Não tem ficado bom do jeito que ele gosta. A última vez que nós alinhou, não gostou. Agora hoje ele tá correndo atrás. Ele colocou lá, né, o pneu lá, o step. Ele trocou todas as buchas da carreta. Né? Tinha umas que estavam estragadas, mas tinha umas que não. Não estava totalmente destruída. E agora ele tá procurando aqui, viemos aqui no posto Marajó, aqui em Várzea, na Pantanal Pneus. Aí ele vai ver se eles alinham. Ele quer alinhar a carreta junto com o cavalo, tá? Eu não entendo muito disso, mas ele quer alinhar assim, porque tá comendo o pneu da carreta, tá gastando o pneu da carreta, então tem que alinhar, tem que alinhar. É muito difícil o serviço, sabe? É prestação de serviço. As pessoas sofrem, né? As pessoas que... Eu acho que de modo geral, né? Quando a gente acerta um bom profissional, aí é top. Mas é isso aí. Bora, bora. Eu vi aí os caras. Não deu certo. Não deu certo e. Diz que pode, se com esse peso aqui, pode não ficar tão bom. O certo é alinhar vazio? Vazio. Tá aí, gente. Pelo menos ele foi honesto. Com o Marrento. Tá? O Marrento não é alinhador, o Marrento não sabia. Porque sempre o Marrento está descarregado. Quando o Marrento está descarregado, o Marrento quer carregar. Quando o Marrento está carregado. Quando está descarregado, não tem dinheiro. Como é? Quando está descarregado, não tem dinheiro. Porque ninguém te paga para você andar vazio. Tá aí, ó. Tá. Aqui nós falamos a mesma realidade, tá? Então tá aí. A gente então, quer. Quando você carrega, você tem dinheiro. Vai abastecer aqui, não, cara? Não, não vou, não. Tá aí. É, meus amigos, o Marrento aqui, ele não esconde, não. Ele é muito franco. Quando está vazio, não tem dinheiro. Quando tá carregado, tem dinheiro, mas tá carregado e não pode alinhar. E vamos seguir aqui agora. Bora, bora. Ó a fila que tá isso aqui. Ó a fila que tá isso aqui. Tá? Tá aí, ó. É isso aí, meus amigos.
Olha aqui, estamos aqui esperando as notas. É isso aí, meus amigos. Estamos por cá, tá? Esperando as notas. Eu e o Marreto já almoçamos. É, a gente foi lá fazer esse serviço cedo pra gente ganhar tempo. As notas ficam prontas, já tá pronta, na verdade. A Leila e o marinheiro já pegou a nota deles e já foram viajar. Ela mandou um zap pra mim, já estão indo. É a Muriçoca, acelerado, né? Que Deus abençoe eles nessa viajada. E a gente tá aqui. Chegamos aqui quase aqui na hora do almoço, almoçamos. E esperando a nota pra nós começar a viagem. Né? O Marreto arrumou tempo, o Marreto arrumou ali trocou aquelas borrachas da carreta. Colocou o pneu, né? Que nem vocês viram. Isso aí. E agora a gente tá pronto. E vai ser uma viagem abençoada, eu tenho certeza, tenho certeza. E bora com a gente, tá? Destino, Serra do Mel. É isso aí, Serra do Mel. Bora. Tudo preparado, papel na mão, documentado, tudo certinho, manutenção aqui no bruto. E estamos indo, seguindo, tá? Destino, Serra do Mel. É, Serra do Mel, Rio Grande do Norte, né, Preto? Rio Grande do Norte. É isso aí, lá para as bandas, né? Lá para as bandas onde tem muito sal. É isso, Preto? Lá perto. E a viagem vai ser abençoada e eu convido todos vocês aí junto com a gente.